Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Academia de Piano. E olha, essa aula aqui é uma aula ousada, hein? Onde já se viu um professor de piano ensinar Ernesto Nazaré para iniciantes, né? Qual que é o intuito desse vídeo, galera? O intuito desse vídeo não é dar uma de doido e passar uma música inteira do Nazaré para quem está começando piano. Não é isso, tá? O meu intuito é simplesmente encorajar vocês um pouco, tá? Eu não quero que vocês, no começo de um curso de piano, tentem tocar uma coisa extremamente complicada que vocês não vão conseguir, né? Mas eu tenho como encorajar vocês, né? Então, qual que é a minha função nesse vídeo, né? A música Brejeiro do Nazaré, ela tem uma questão rítmica muito interessante, e isso aqui vai causar uma tempestade na cabeça de quem está começando, tá? Quem já toca bastante tempo, às vezes até confunde também, mas o iniciante, isso aqui vai ser uma tempestade, então vai ser interessante. Seja curioso, se desafie. Eu estou aqui para mudar o padrão das aulas de piano, sabe? Ninguém faz isso aqui que eu estou fazendo agora, tá? Então eu quero te desafiar, eu quero brincar com você. É uma coisa saudável, eu tenho certeza que vai fazer bem para você. Olha só. A Brejeiro é essa música aqui, ó. Tá? O que eu quero que você faça hoje é somente isso aqui, ó. Isso aqui já vai te causar uma loucura, tá? Então, qual que é o intuito? Forçar, forçar a barra. Hoje eu quero forçar a barra com você que tá me assistindo, tá? Então vamos lá. Essa aula vai ser uma aula bem rápida, tá? Sem frescura. Olha só. Na mão esquerda, eu vou colocar a partitura na telinha, mas provavelmente você que está assistindo a aula, se você não souber a partitura ainda, né? Eu vou ver ainda em que lugar do curso que eu vou colocar essa aula, mas se você ainda não tiver craque na partitura, não tem problema, é só você me copiar aqui, tá? Olha só o que eu vou fazer. Na mão esquerda, Lá, Mi, Mi, Dó sustenido, Mi, Mi, Ré, Mi, Mi. Ó. Vem o Si, né? Si, Mi, Mi, Ré, Mi, Mi. Agora você vai fazer desse jeito. Beleza? Nem que você fique 3 semanas só treinando isso aqui. Fique, não tem problema, tá? Depois, o que que você vai fazer? É quase uma batidinha de reggae, né? O desafio é juntar. Então, o que que você vai fazer? Qual que é a dica que eu vou te dar? Sempre nesse Mi, eu junto com a mão direita. Aí você vai acelerando. Tá? Então, você que é iniciante, o que que você precisa pensar? Isso é uma música avançada sendo ensinada para iniciantes. Loucura. Eu sei que é loucura, mas eu sei que você vai conseguir suprir esse essa, você vai superar, você vai passar por isso, tá?
você vai conseguir se desafiar e você vai conseguir tocar. Olha só, faça isso. Quando for juntar, sempre você vai fazer isso quando encostar nesse Mi. Tá vendo aqui, ó? Tente fazer isso você que tá me assistindo, tá? Ficou com dificuldade? Me chama no WhatsApp. Você que é meu aluno, você tem todo o direito de me chamar e tirar suas dúvidas. É um desafio saudável, um desafio diferente, que geralmente os professores não fazem isso por questão de sei lá, assim, de seguir um cronograma. Eu gosto de sair um pouco do padrão, tá? E é algo que eu tenho certeza que você que está me assistindo tem total capacidade de fazer. Você não tem impedimento nenhum de fazer isso aqui, tá? São os quatro primeiros compassos da Brejeiro do Ernesto Nazaré. É a introdução. Fechou? Muito obrigado. A gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço.